espírito não tens alma, és doente, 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 espírito não tens
tens alma, és doente, espírito não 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 tens alma,
és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente,
espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens
tens alma, és doente, espírito não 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 tens alma, és
doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente,
espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens
tens alma, és doente, espírito não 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 tens alma, és
doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito não tens alma, és doente, espírito
espírito não tens alma, és doente, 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 espírito não tens alma,
alma, és doente, espírito não tens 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 alma, és doente,
doente, espírito não tens alma, és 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 doente, espírito
tu não tens alma, tu és doente, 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 tu não tens alma, tu és doente,